Olá a todos, como puderam ver no início do vídeo, hoje vou alimentar os meus peixes com esta alimentação, a Stendcare. Stendcare, que em Portugal nós normalmente dizemos Stendecker, mas esta é a forma correta de dizer. Vou então preparar esta alimentação, que é congelada, e vão ver como é que eu faço. Ok, então o que é que eu vou utilizar? Vou utilizar aqui este recipiente da Hobby, ok, para descongelar a alimentação congelada, neste caso. Ok. E vamos colocar então aqui os blisters da Stendcare. Em Portugal nós dizemos muito Stendecker, mas a forma correta de dizer é Stendcare. Mas pronto, isto vale o que vale. Ok, vamos colocar aqui um de cada. Isto existe as duas formas de descongelar. Podemos fazer assim ou podemos colocar com água do aquário. A água do aquário é mais rápido, mas como não tenho pressa, vamos deixar assim e quando estiver pronto, aumentamos os nossos peixes. Ok, após a alimentação ter descongelado, vamos então dar aos nossos peixes. Eu utilizo aqui esta pinçazinha para segurar. Oi, já foi, mas como podem ver, aqui os peixes têm uma aderência a esta papa muito, muito, muito boa. A papa Stendecker destaca-se exatamente por isto.